Bueno, José Ricardo, sabes que la intención, como te mencionaba antes, tiene que ver con mapear un poquito la trayectoria biográfica e intelectual de algunas referencias del campo de la salud colectiva en general y muy particularmente la del Brasil. Y en esta oportunidad contigo nos gustaría empezar a delinear quién fue Ricardo Bruno Mendes González, ¿no? De principio, ¿quién fue esa persona? ¿De dónde viene? ¿Cómo se formó? ¿Cuál fue su trayectoria profesional? Sí. Lo que nos puedas contar acerca de ese primer punto. Claro. Professor queridíssimo meu, a grande influência teórica na minha trajetória. O Ricardo, ele nasceu em 1946, né? Viveu a maior parte da vida dele ali na região da Grande São Paulo, Santo André, no ABC. E ele era filho de uma família de classe média, funcionários públicos, mas já talvez um traço importante nesse trajeto biográfico, que eram pessoas muito politizadas, né? Então, o ambiente familiar dele sempre foi um ambiente muito politizado. Os pais tinham relações com o Partido Comunista, né? Então, embora não fossem políticos de carreira, tinham uma vinculação grande. E isso talvez tenha sido decisivo para que Ricardo chegasse, né, a configurar a produção do modo como ele configurou. Porque ele escolheu então fazer medicina, né, e segundo os relatos biográficos e os documentos que eu obtive levantando, né, a biografia dele, foi sempre um aluno brilhante, né, sempre nos primeiros lugares da toda a trajetória escolar dele, e na medicina não foi diferente também. Acho que, se não me engano, foi o segundo colocado no vestibular e manteve sempre como melhor aluno, o que levantou uma certa estranheza de muitos quando ele decidiu fazer medicina preventiva como especialidade, porque se considerava uma especialidade menor, né, dentro da medicina, e ele tinha, inclusive, também um talento clínico bastante grande. Eu cheguei a discutir muitos casos clínicos lá no centro de saúde escola com ele, na atenção primária, e ele foi para essa área exatamente porque via nessa área, então, a perspectiva de juntar um pensamento crítico, né, e os compromissos políticos com a emancipação, com a justiça social, a questão da organização das práticas de saúde. E ele, assim que ele ingressou no departamento, foi no momento que o departamento estava vivendo uma fase, por um lado, muito interessante, porque atraindo pessoas que trouxeram contribuições importantes para o campo, com o professor Guilherme Rodrigues da Silva, né, e a professora Cecília Donangelo, né? E, ao mesmo tempo, um tempo difícil, porque era o tempo da repressão, né, o tempo da ditadura militar. Muitos professores foram perseguidos, né, inclusive retirados dentro do próprio departamento durante a sua atividade profissional. Então, foi uma época meio traumática, né? Mas Ricardo sempre foi muito, muito original, no sentido de que o compromisso político dele não se expressava tanto numa atividade militante, no sentido mais tradicional, mas essa militância acadêmica, né? Então, ele começa a desenvolver, junto com Cecília Donangelo, uma perspectiva de trazer a questão crítica e a questão do social para pensar o âmago das práticas de saúde. Uma das contribuições importantes do trabalho de Cecília Donangelo, como é uma das sociólogas, na verdade ela não era nem socióloga de formação, ela era uma pedagoga, né, mas depois da pós-graduação se aproximou do campo das ciências sociais, foi mostrar que o interesse pela medicina na perspectiva sociológica não era apenas do modo como as instituições médicas se articulavam ao conjunto das instituições sociais, como era mais comum na época, mas ousar pensar a própria técnica, que era meio que mantida numa espécie de Olimpo, né, onde só a ciência poderia opinar, né, e para mostrar que ali, também dentro da técnica, havia essa consubstancialidade, né, do modo como se organizava o conhecimento e a ação, a intervenção técnica com os determinantes sociais e políticos. E Ricardo foi um colaborador da Cecília nessa trajetória, e ele próprio então começou um trabalho acadêmico nessa linha. E ele publicou o mestrado dele em 1979, né?
que se chamava Medicina e História, Raízes Sociais do Trabalho Médico. E, curiosamente, esse foi o único trabalho dele que foi publicado em livro, na íntegra, imediatamente, e em espanhol. Né? Foi publicado pelo Siglo XXI, numa coleção que incluía autores assim, de expressão internacional, né? E ele foi, o trabalho dele foi escolhido, foi incluído aí. E teve um dado interessante também do mestrado dele, que eu costumo comentar isso. Na maior parte dos autores, né, dos professores no campo da saúde coletiva, o doutorado é a obra mais importante, né, aquilo que marca um pouco a contribuição original. Né? E no caso do Ricardo, eu acho que já começou no mestrado. Eu acho que o mestrado dele talvez tenha sido mais transformador em termos das contribuições conceituais do que o próprio doutorado, embora o doutorado também tenha tido uma importância grande, porque o mestrado era uma discussão mais conceitual, mais teórica, e no doutorado ele faz um estudo empírico, aplicando um pouco, e claro, ao aplicar, desenvolvendo também, o quadro da teoria do processo de trabalho em saúde, que ele começa a desenvolver no mestrado. Né? Uhum. Que foi um trabalho que muito alinhado à influência que Marx tinha na construção do pensamento crítico em saúde naquele momento no Brasil. Né? Cecília trazia esse referencial forte, mas vários outros pensadores, a começar pelo próprio trabalho importante do Arouca. Né? Ricardo estabeleceu um diálogo com o marxismo, embora no mestrado ainda bastante ortodoxo, digamos assim, né? Era uma análise marxista bem clássica, mas com autores que já de alguma forma apontavam não para a perspectiva mais estruturalista do marxismo, né? Mas já apontando para a presença dos sujeitos e das interações como alguma coisa importante. Né? Então, talvez Gramsci tenha sido uma influência importante, o próprio Lucien Goldman, né? Um pouco mais para frente. Então, isso deu a contribuição que ele trazia, também uma abertura de diálogo com outras correntes dentro do marxismo, que foi bastante importante. E um outro traço marcante também da trajetória do Ricardo é que ele, apesar de ser talvez um dos quadros mais teóricos, né, do campo da saúde coletiva brasileira, ao mesmo tempo ele se envolveu assim, de corpo e alma na construção de um projeto que era a gente ter no departamento uma unidade básica de saúde, né, onde se pudesse experimentar modelos de atenção que tentassem reconstruir as práticas numa perspectiva mais emancipatória. Né? O grande desafio, né, do projeto de extensão de escola do Butantan foi, e nesse sentido também bastante inovador na época, né, foi tentar uma aproximação entre a clínica, a atenção médica individual e a lógica da saúde coletiva. Né? Para que não se dissociasse as duas coisas, como se então quem trabalhasse com medicina preventiva, saúde coletiva, lidasse só com a gestão, com a epidemiologia, né? E não tivesse nada a ver com a clínica, não. A ideia era justamente juntar as duas coisas. Né? Que gerou até num certo momento uma certa incompreensão, como se quisesse orientar a clínica por uma lógica estritamente epidemiológica. Né? No qual se via um certo até esquematismo, né? e burocratização da clínica. Né? Mas não era de modo algum isso. Né? No próprio contato que eu tive com o Ricardo lá na clínica, porque o Ricardo, apesar de ser esse teórico, uma vez por semana ele fazia atendimentos no Centro de Saúde de Escola, atendimento clínico, uhum, em atenção primária, e fazia supervisão dos atendimentos nossos, dos residentes. Né? Uhum. Então, não só ele supervisionava os casos individuais, como ao final do dia a gente se encontrava, todos os residentes, com o professor, né? No caso, em algumas situações era ele, para escolher um caso e discutir aquele caso, mas fazendo uma discussão que não ficasse restrito só ao significado clínico das informações colhidas, mas como é que aquilo podia ser compreendido também na perspectiva da saúde coletiva. Né? Uhum. Esse projeto teve muita dificuldade, até hoje está lá, né? A saúde escola existe ainda com esse projeto, claro que reconstruído numa série de aspectos, inclusive pela obra dos próprios discípulos dele que permaneceram
ligados, né? Seja os colegas mais contemporâneos, como a Lívia Schreiber, seja os que foram alunos dele, como eu, Ricardo Teixeira, Ana Flávia Oliveira, né? E fomos então reconstruindo aquilo. Mas, então ele deixa, na verdade, um legado teórico, conceitual e, ao mesmo tempo, um espaço de experimentação prática, clínica, né? Onde se desenvolve não só a pesquisa, mas também ensino, né, velho? Desde alunos de medicina, alunos de outras profissões do campo da saúde, né? Então, acho que isso é bastante significativo. E aí, nessa proposta original e depois com o tempo, como foi cambiando, como se foi produzindo esse espaço como um âmbito de intervenção, de prática, e ao mesmo tempo como um âmbito de reflexão e de investigação? Como se combinavam, hasta que ponto uno podia avançar com um ou com outro, se desligavam? ¿Qué tipo de estrategias se construyeron para posibilitar ese diálogo entre la práctica clínica y la academia y la reflexión más teórica desde el campo de la salud colectiva? Sí. Acho que digamos, o ponto de articulação possível estava na própria teoria, né? Porque a teoria do processo de trabalho em saúde, né, que ele desenvolve, era justamente o esforço conceitual de traduzir o que se realizava na prática cotidiana, por exemplo, né, na atenção primária, desmistificando um pouco aquela aura que o trabalho em saúde, especialmente o trabalho médico, tem, né, de ser uma prática neutra, técnica, instruída apenas pela ciência, né, mas pensar, então, que seja no modo como se definem objetos de trabalho, seja nos meios que se elege para trabalhar esses objetos, que tem sempre, né, uma finalidade como uma diretriz, né, que orienta tanto a definição do objeto quanto os meios de intervenção sobre ele, né, que essa era a forma de entrar na questão do trabalho em saúde como prática social, que ao mesmo tempo era uma prática técnica e científica e ao mesmo tempo respondia a aspectos da interação entre profissionais, serviços e população, que tinha então os determinantes sociais e políticos, né? A nossa grande tarefa lá era, primeiro, tentar organizar o trabalho de forma a ele não ser um atendimento que fosse puramente uma resposta a uma demanda trazida individualmente, mas respeitando essa demanda individual, se pudesse também trazer outros olhares, ou seja, recorte de objetos, antevendo finalidades, né, que tivessem no horizonte a saúde coletiva. Então, daí a epidemiologia, né, para a gente usar, então, os dados que vêm sobre o coletivo, sobre os vários determinantes relacionados aos sofrimentos que as pessoas percebem individualmente, né, e a partir daí não só organizar o serviço, como proposta de intervenção, seja no nível individual, seja para as políticas de saúde. E, do ponto de vista teórico, várias possibilidades se abrem aí. Por exemplo, uma delas, que foi explorada muito pela Lívia Schreiber, né, é pensar os próprios agentes do trabalho, né? Então, ver o médico, que foi o ponto central do trabalho da Lívia, né, não como aquele ser sacerdotal, né, que aplicava a melhor ciência para a melhor técnica, mas como um trabalhador. O que era um trabalhador médico? Né? Quais eram as suas motivações? Como é que ele lidava com alguma coisa que Ricardo tinha apontado no mestrado dele, que era muito interessante, né? Que era o fato de que o médico, com as transformações do trabalho nas sociedades capitalistas, né, ele vai adquirindo uma posição muito peculiar e muito paradoxal, porque, num certo sentido, ele faz parte da elite cultural e social, né, que define os projetos sociais, né? Por outro lado, conforme o trabalho médico vai se tornando um trabalho assalariado e empresariado, como outros trabalhos no capitalismo, ele vai se tornando empregado, né, e sujeito a leis de mercado, sujeito a formas de organização do trabalho, no qual ele perde o controle. Né? Essa posição paradoxal entre ter uma experiência cotidiana prática, que o coloca no lado do trabalhador, né, que de alguma forma está submetido a um projeto social
que não é dele. Uhum. E, ao mesmo tempo, é, de uma classe que formula os projetos sociais, né? Como é que os médicos lidam com isso? Como é que eles reconstroem a sua autonomia no modelo de assalariamento, de subordinação? Né? Então, Lívia explorou esse aspecto. Né? É, eu, por outro lado, comecei a pensar a própria questão, que foi uma questão também do Ricardo na fase final, né, antes dele falecer, ele estava investigando, como é que os saberes da ciência, né, se articulam com a aplicação desses saberes. Uhum. Né? Então, pensar as disciplinas científicas que participam do trabalho em saúde como instrumentos de trabalho. Né? Ou seja, determinados por uma lógica de definição de objetos, meios e finalidades do trabalho. Né? É, em particular, a epidemiologia. Por quê? Porque nós percebíamos que a epidemiologia tinha um papel estratégico nessa vinculação entre o individual e o coletivo, né? Mas, por outro lado, a massa da produção epidemiológica estava muito subordinada a um olhar da clínica e forma de validação do conhecimento biomédico. Né? Como incorporar as questões do social e as formas de validação do social nessa epidemiologia ou em alguma coisa que se relacionasse com ela. Né? Então, meu mestrado, por exemplo, foi estudar a emergência da epidemiologia, né, como saber no campo da saúde, na perspectiva não de ver a sua estrutura, digamos, lógica, formal, mas examinar essa estrutura na sua relação com o modo como ela se articulava como prática social, como prática, como relação com os trabalhos em saúde. Né? Isso me permitiu, por exemplo, dialogar com uma vertente do marxismo que Ricardo não trabalhava e que lembro que quando eu optei por trabalhar, ele falou, tinha um jeito assim, meio, bati os dedinhos assim, falou, muito interessante, não entendo nada disso, nunca li os Forticulano, mas acho que deve ir por aí. E então comecei a ler, né, toda a crítica que então esse chamado neomarxismo, né, fazia da questão da razão nas sociedades modernas, né, e de como o instrumentalismo ia tomando conta dessas ciências e tornando muito difícil a produção de esquemas de validação, né, de produção e validação do conhecimento que fugissem um pouco aqueles cânones, né, do positivismo. Né? Então, toda a minha orientação foi no mestrado e depois no doutorado, foi estudar isso e a gente sempre tinha essa perspectiva de como é que a gente poderia incorporar aquilo de volta ao serviço. Uhum. Né? E no meu caso, numa coisa bem sintética já, não é? Foi, por exemplo, de como que a gente, aprendendo, não é, com a crítica que os frankfurtianos faziam à razão instrumental, não é, poderia pensar outras dimensões da razão que de alguma forma pudessem ser incorporados no cotidiano da prática, né? E aí o meu contato com a questão da ação comunicativa pelo próprio Habermas e da hermenêutica, né? E que foi interessante porque, especialmente no meu doutorado, Ricardo, que era orientador, né, já estava muito doente, né? Ele se infectou com o vírus da AIDS, né? Morreu em 96. Eu defendi meu doutorado em 91, não, desculpa, isso foi meu mestrado em 93. Mas Ricardo estava bastante doente e pôde me dar pouca assistência na orientação. Né? E aí ele brincou no final que ainda bem que ele não tinha me orientado tanto, porque eu fiquei mais livre e fiz coisas que ele não imaginaria que eu faria e tal. Mas achou muito interessante. E começou a estudar mais Habermas. Uhum. Mas ele já estava bastante doente, não pôde progredir muito nisso, mas ele chegou a fazer um comentário, por exemplo, sobre o trabalho do Edmundo Galo, que foi um aluno dele, orientando dele, lá da Fiocruz, e que usava Habermas para pensar a questão da gestão. E ele faz esse trabalho foi publicado como livro pelo Citec e o Ricardo tem um capítulo nesse livro que foi a base da arguição dele durante o processo de orientação, né? Tentando fazer então uma aproximação a Habermas no sentido de onde ele via a fecundidade do pensamento habermasiano para a saúde coletiva e onde ele via os limites. Né? Uhum. É um texto muito rico que a gente incluiu naquela coletânea
recém-publicada, né, uhum, sobre o trabalho dele. Então foi isso, esse trabalho foi desenvolvendo, e mesmo que a gente, o quadro referencial que a gente usa hoje no Centro de Saúde Escola, né, e no nosso diálogo com o campo, que é a discussão do cuidado de saúde, uhum, né, eu sempre digo, o quadro do cuidado em saúde é um desdobramento do quadro da teoria do processo de trabalho em saúde, uhum, né? Só que incorporando então essas outras dimensões, especialmente essa perspectiva relacional, né, intersubjetiva, que está implicada em todo o processo de trabalho, uhum, né, e que extrapola o simples trabalho, no sentido, uhum, mais instrumental, né? Sim. E isso tem nos possibilitado, então, continuar esse convite que Ricardo nos fez, né, dessa articulação do coletivo com o individual, do teórico com o prático, né, e do técnico com o não técnico. Uhum. Eu acho que esse é o grande desafio que ele coloca. E, claro, teve também repercussões em outros grupos, não só no nosso grupo na faculdade. Né? Ele teve uma influência muito grande, especialmente no Rio, né, na ENSP, né, e na Bahia, no Instituto de Saúde Coletiva. Né? Foi inclusive dessa influência dele em outros lugares que nasceu a proposta da coletânea que a gente fez agora, né, com os textos dele, porque eu publiquei a revista Ciência e Saúde Coletiva, fez uma série chamada Os Construtores da Saúde Coletiva, né, e convidou professores do campo para escrever sobre alguém que foi um dos que conformaram o campo. Né. Uhum. E Cecília Minay me convidou então para fazer um texto sobre Ricardo Bruno. E eu fiz esse artigo, e quando Liliana Santos, que é uma professora do ISC na Bahia, leu o artigo, ela me escreveu imediatamente falando: nós precisamos republicar Ricardo Bruno. Eu vi o seu artigo, fiquei motivada com isso, nós temos trabalhado com ele aqui, temos dificuldade de acesso aos textos, vamos, né? Eu falei: vamos, isso é um projeto antigo, vamos fazer. E aí começamos, e quando a gente foi escolhendo os textos que iriam compor a coletânea e pensando em seguir um modelo parecido com o que tinha sido feito com o trabalho também do Aroca, que foi um trabalho republicado, né? Na verdade, publicado como livro pela primeira vez recentemente, com comentadores dos capítulos, nós resolvemos convidar então professores do campo da saúde coletiva que de alguma forma tinham tido ou a influência do Ricardo na sua formação ou uma interlocução com ele do ponto de vista teórico, né? E foi difícil até fazer a seleção, porque havia muitos, uhum, né? A gente não tinha capítulos para todos os comentadores possíveis, né? Mas chamamos alguns mais próximos e deu para perceber isso, quer dizer, que a influência dele foi muito importante para o Brasil todo e para diferentes áreas, né? Uhum. Por exemplo, a enfermagem foi uma área muito influenciada pelo Ricardo, uhum, né? Nós, inclusive, no livro que publicamos, tem um texto que o Ricardo escreveu sobre o trabalho de enfermagem, e comentaristas são duas professoras da Escola de Enfermagem da USP de Ribeirão Preto, e elas fizeram um levantamento do modo como o processo de trabalho em saúde influenciou publicações no campo da enfermagem. Né? É muito impressionante, assim, é muito extenso, uhum, e muito denso também. Uhum. Né? Então, acho que isso foi uma... de fato, Ricardo foi um construtor da saúde coletiva. E vos dirias, pensando na influência que tuvo, recién mencionabas outros espaços em que sua obra foi significativa, o impacto maior passava por esta questão de pensar o trabalho como objeto de reflexão, digamos, ou também, ou não solamente com isso, sino com esta ideia de la vinculação entre os desarrollos conceptuais e a prática. ¿Por dónde pensás que el impacto de él fue mayor en otros lugares que no tenían que ver con la USP, con el espacio en donde él trabajó directamente? Yo creo que en los dos campos, sí. Yo creo que la teoría del proceso de trabajo en salud dio densidad conceptual para el campo de la salud colectiva y estableció un diálogo entre ciencias biomédicas y ciencias sociales, especialmente en la vertente más marxiana, más con aberturas para outros, por exemplo, Ricardo foi um dos que divulgou na saúde coletiva brasileira a contribuição de autores não marxistas como Canguilhem, Foucault, né? O trabalho dele teve muito esse efeito também. Mas também na perspectiva dos serviços.
Por exemplo, uma experiência que foi muito marcante nisso, quando em 88 a Luísa Erundina ganhou a Prefeitura de São Paulo pelo PT, né, ela estava no PT naquela época ainda, ela organizou um centro de formação de recursos humanos, né, que foi muito ativo durante os 4 anos da gestão dela, e Ricardo Bruno talvez fosse o grande mentor, né, do projeto educacional do CEFOR naquele momento. Né? Uhum. Então, uma quantidade enorme de profissionais dos serviços passaram pelo CEFOR, né, uhum, e trabalhando com a perspectiva da teoria do processo de trabalho e saúde, desenvolviam instrumentos para gestão e planejamento de modelos de organização do trabalho. Uhum. Né? Então, embora o Ricardo em si não fosse um gestor, né, a influência dele também se deu na questão da gestão. Né? As ações programáticas em saúde, que foi um modo como a gente denominou a experiência experimental que a gente fez lá no Centro de Saúde Escola para essa chamada, né, articulação médico-sanitária, né, entre o coletivo, né, e a saúde coletiva e a clínica, né, foi uma influência também bastante importante para vários profissionais que estavam no serviço, especialmente trabalhando com atenção primária. Né? Uhum. Diversos programas e políticas de saúde que foram desenvolvidos levavam em consideração aquela experiência de extensão de escola. Uhum. Embora, claro, tenha também sido criticada, né? Por exemplo, Gastão Wagner foi, ao mesmo tempo, interlocutor e um crítico do modelo das ações programáticas. Uhum. Né? E que, curiosamente, depois nos reaproximamos por outras vias, não é? Pela discussão do cuidado, que tem muita, muita proximidade com a questão da paideia, né? Da clínica ampliada. Né? Então, teve essa influência, acho que nos dois campos. Né? E Ricardo tinha uma questão que me marcou muito, eu acho muito interessante, que era chamar a teoria de prática teórica, não é? Porque ele dizia, a teoria é prática, né? Nós, quando estamos elaborando uma teoria, nós estamos fazendo algum tipo de intervenção, então teoria é prática, né? Ele achava, irritava ele a separação muito radical entre teoria e prática, né? Ao mesmo tempo também que a prática está o tempo todo gerando uma teoria, né? E ele meio que batizou isso do saber operante. Né? Uhum. Ele dizia que as áreas científicas, né, e as tecnologias traziam, né, um determinado arsenal para a prática cotidiana, mas no cotidiano se produzia um saber que era próprio daquela operação do trabalho, né, que ele chamava então de saber operatório. Uhum. Né? E ele trabalhava a clínica e a epidemiologia como polos entre os quais circulavam os saberes operatórios. Uhum. Né? E o horizonte, o tópico dele, né, para o campo da saúde coletiva, é que se conseguissem desenvolver saberes capazes de fecundar, né, esses dois polos, né, poder absorver os dois polos as informações necessárias para fazer um saber operante de fato democrático, inclusivo, emancipador. Né? Uhum. Muito interessante. Um projeto ambicioso também. Muito. Eu lembro que a gente conversou uma vez, uma das primeiras vezes que a gente conversou, inclusive com o Mário Testa, né, sobre o projeto de saúde escola, e também com professores de fora, eles diziam, mas isso é muito caro, é muito difícil. E de fato era, porque a gente estava num espaço experimental, né? Uhum. Mas nós não tínhamos a ilusão, nem a primeira geração, né, Ricardo Bruno, Lília, nem nós, que os alunos deles, de que nós estivéssemos lá desenvolvendo um modelo que fosse aplicável a outros. Nós estávamos desenvolvendo experiências que pudessem alimentar outros modelos. Né? Até porque, para a gente era claro que o que ia operar o saber era esse saber operante, né? Que não vai seguir rigidamente nenhuma fórmula, uhum, né? Mas que poderiam receber inputs, né? Receber, aportes, né, inspiradores dessas experiências que a gente desenvolvia lá. Né? E como tem acontecido, por exemplo, a gente recentemente foi chamado para ser o coordenador da construção de uma linha de cuidado em saúde do adolescente no estado de São Paulo. E
Isso nasceu do programa de atenção à saúde do adolescente, que foi, digamos, a experimentação nesse, com esse grupo de pacientes do modelo de trabalho que o Ricardo implantou lá. Uhum. Então, todavia de lo que ele disparou, há consequências fecundas. Até hoje.